Olá meninas, tudo bem? Hoje eu vim aqui para ensinar as unhas de zebrinha, como muitas já haviam me pedido. Novo visual, tô com franjinha, botei os gorila, mas agora muito no inverno e eu não consegui ficar sem ela. Bom, falando do nosso tutorial hoje, eu vou falar das unhas que eu uso. Eu uso unha postiça, vou fazer hoje o tutorial nas unhas postiças para vocês terem uma ideia de como faz. Vocês podem estar fazendo na unha comum de vocês, que vai ficar o mesmo efeito, a mesma coisa, mas como eu estou acostumada a usar unha postiça, eu vou ensinar como que eu faço. As unhas que eu uso são a Finger, tá? Unhas quadradas, tá? Compre qualquer perfumaria, ela vem com a colinha, eu sei, tá? Assim, ó. Ela sem colinha custa 6 e pouco, com a colinha custa uns R$ 12. Você pode comprar também a cola separada, custa na faixa de R$ 7. O esmalte que eu vou usar hoje é o azul aviador. É um azul mais fechado, agora no tom mais de inverno. Puxando pro roxo, tá? Ele é bem bonito. E pra fazer o detalhe da zebrinha, eu vou usar o esmalte preto fosco da Risqué. Você pode estar usando também outras cores do fundo e o preto comum para fazer a zebrinha. Eu não tentei ainda fazer zebrinha de outra cor sem ser com preto, mas dá para inverter as cores, fazer outras cores também. Eu já fiz também outras cores, ó, rosa, tá? Ficou bem legal, um efeito bem legal. Eu já fiz com lilás, ó, ficou também bem bonito. Um rosa mais claro, ó, fica bem bonito. O que eu uso para estar desenhando é um palito normal de dente e um plástico qualquer para a gente desperdiçar a gente colocar o esmalte preto e estar trabalhando mais fácil. Eu vou ajustar agora a máquina para vocês estarem conseguindo acompanhar direitinho comigo. Bom, eu fiz já um joguinho para vocês verem o efeito que dá, fica bem legal. Eu vou pegar o esmalte preto fosco, tá, da Risqué. Vou colocar um pouquinho aqui no meu recipiente de plástico. As unhas eu já facilitei, então eu já dei uma pintada e deixei pronta. Então eu vou pegar as unhas, deixar aqui para vocês enxergarem melhor, e vou molhando a pontinha assim do meu palito de dente e vou fazendo o movimento seguinte: vou puxando assim alguns filetinhos. Não precisa ser certo, tá? A zebrinha não é nada certo. Eu costumo fazer assim, ó. Você vai puxando, passa. Não precisa ser do mesmo tamanho também a listrinha, entendeu? Aí você vai fazendo assim, da mesma forma, fazendo nas outras. Isso poderia estar sendo feito numa unha comum, do mesmo jeito, tá? Mas como eu já estou acostumado há anos já a unha, eu vou ensinar pra vocês como que eu faço na unha. Eu faço primeiro e depois eu deixo secar. Aí vocês vão puxando dessa forma, nesse efeito de zebrinha. E dá pra fazer outras cores também. Dá pra fazer, nossa, de diversos jeitos. Você pode pintar também de branco a unha e fazer a zebrinha convencional, né? Branco e preto, ou ao contrário, pintar de preto e fazer branco. Eu gosto do colorido, como eu gosto de coisa chamativa, eu costumo fazer colorido. E assim, ó, é muito simples, gente, não tem segredo, tá? Vai puxando. Vem daqui de fora pra dentro, assim, ó.
faz um risquinho, depois faz outro risquinho, não precisa ser nada muito certo. Já dá um efeito que às vezes parece que é difícil de fazer, e não é, é muito fácil. Bom, é esse o efeito que fica, tá? A prontinha já aqui já tá seca, pra vocês terem ideia. Aí, com as unhas postiças, é só você pegar e colar depois, tá? Vocês podem pegar as unhas e esperar secar e colar. Mas não tem segredo nenhum, como vocês puderam ver, é bem fácil de estar fazendo. Eu faço isso muito rapidinho e dá um efeito bem legal. Tenho bastante foto com essas unhas e elas ficam bem legais. Eu já tentei colar adesivo, mas não fica a mesma coisa, ele acaba saindo. Então eu prefiro pintar mesmo. É, eu sei fazer também o tutorial das unhas de oncinha e vou estar mais pra frente fazendo pra vocês também. Eu espero que vocês gostem. Se vocês tiverem mais sugestões do que eu posso estar colocando aqui nos vídeos pra vocês, é só me escrever. E agradeço todos os comentários e que tá acessando o blog. Continua acessando e deixando lá os comentários de vocês. Muito obrigada, meninas. Até o próximo vídeo. Tchau.